Primeiro molar inferior, face vestibular. A face vestibular é cortada por dois sulcos. O sulco mesiovestibular e o sulco disto-vestibular. O sulco mesiovestibular, ele é maior, mais profundo e termina numa fosseta. O disto-vestibular, ele é mais discreto e curto. Toda a face tem uma inclinação paralingual. Os sulcos determinam os lóbulos. O mesiovestibular, o maior, o vestibular mediano, no meio, e o disto-vestibular. Na região do terço cervical, tem um túber vestibular, uma proeminência. Então, na vestibular nós temos dois sulcos, um mais profundo, terminando em fosseta, e outro menos profundo, mais curto, não terminando em fosseta. O sulco é o mesiovestibular e o disto-vestibular, sendo que é a região mesiovestibular, vestibular mediana e disto-vestibular. Os sulcos dividem a face vestibular em 3 lóbulos, sendo que nessa região cervical, no terço cervical, tem um túber. A oclusal do primeiro molar inferior, a distância mesiodistal é maior que a distância vestíbulo-lingual, ao contrário do primeiro molar superior. Então, ele é um dente mais longo. A vestibular é uma vestibular longa. A oclusal apresenta 5 cúspides. E essas cúspides são separadas pelos sulcos. Nós temos um sulco principal, mesiodistal, determinando 3 fossas, a mesial, a central e a distal. Nós temos um sulco, então, dividindo ao meio, com uma fossa mesial, uma fossa central e uma fossa distal. Esse sulco é o mesial distal. Outro sulco, que é o ocluso mesiovestibular, ocluso mesiovestibular, saindo aqui para vestibular. O que origina o sulco mesiovestibular pela vestibular, ele sai da oclusal e vai para vestibular. Então, nós temos o sulco ocluso mesiovestibular. Outro sulco dividindo aqui em 3, a parte oclusal vestibular dividida em 3, que é o sulco ocluso disto vestibular, que também passa para vestibular, mas ele é menos profundo que o sulco mesiovestibular. E na palatina, nós temos o sulco, na verdade, na lingual nós temos o sulco ocluso lingual, dividindo em duas cúspides, dividindo as duas cúspides na lingual. Então, vamos colocar os nomes dos sulcos. Sulco mesiodistal, determinando 3 fossas, mesial, central e distal. O sulco ocluso mesiovestibular, ocluso mesiovestibular. Sulco ocluso disto vestibular, sulco ocluso disto vestibular, e o sulco lingual.
Então, os sulcos determinam a separação das cúspides. Então, esse sulco, que é o ocluso mésio-vestibular, ele está separando a cúspide mésio-vestibular da cúspide vestibular mediana. O sulco ocluso disto vestibular separa a cúspide vestibular mediana da cúspide disto vestibular. O sulco ocluso lingual separa a cúspide mesial lingual da cúspide disto lingual. Por ordem decrescente de tamanho, nós temos a mesial lingual, a mesial vestibular, a mediana vestibular, a distolingual e a distovestibular. Então, a maior é a mesial lingual, depois a mesial vestibular, depois a distolingual, depois a vestibular mediana e por último a distovestibular. Segundo molar inferior, dente 37 ou 47. Erupção 11, 13 anos. As raízes são semelhantes ao primeiro molar, duas raízes separadas, paralelas, sendo que a raiz mesial é mais longa e possui 2 canais. Na vestibular tem um formato trapezoidal semelhante ao primeiro molar inferior, só que menor. A borda oclusal em V, sendo que temos 2 projeções, devido ao sulco ocluso vestibular. Temos também o V nítido na localização mediana, sendo que a cúspide mesial é mais alta que a cúspide distal. A borda cervical é convexa para a raiz, com a formação de um divertículo. É um dente tetracuspidado e birradicular. O segundo molar inferior apresenta os sulcos em forma de cruz. E uma fossa central, sulcos vestíbulo lingual e sulco mésio distal. Dividindo as cúspides, a mésio vestibular, depois a mésio lingual, depois a distovestibular e por último a distolingual. 1, 2, 3, 4. A quinta cúspide pode aparecer, mas ela é muito pequena, mas é raro. Caracteres diferenciais entre os molares inferiores. O primeiro molar inferior tem a coroa mais volumosa. O segundo molar inferior tem a coroa menor. Geralmente, o primeiro molar inferior é pentacuspidado. O segundo molar inferior geralmente é tetracuspidado. A face vestibular do primeiro molar superior é maior que a face lingual. No segundo molar, essa diferença é discreta. No primeiro molar, na vestibular, encontramos
3 cúspides vestibulares e na lingual 2 cúspides. Nos molares inferiores encontramos 2 cúspides vestibulares e 2 cúspides linguais. O sulco principal em forma de W. O sulco principal em forma de W. O sulco principal em forma de cruz. O primeiro molar inferior tem 2 raízes mesial e distal. O segundo molar inferior também tem 2 raízes mesial e distal, com desenvolvimento menos acentuado e aspecto mais esguio.